a importância de se fazer a coisa de uma maneira diversa, de uma maneira aberta, com olhares diferentes. Então, acho fantástica essa ideia. Nós estamos participando aqui da montagem da exibição das fotos dos alunos. Esse aqui, como vocês podem ver, é o resultado das imagens captadas por eles. Além da informação de reconhecer mais ainda os patrimônios materiais e imateriais, de se ver também, eu acho que todo mundo gosta de se ver, ver a cidade, ver os prédios que você costuma passar de lado e tal, identificar aquilo como nosso. Para nós, eu me sinto altamente feliz, orgulhosa, porque eu adoro essa terra e eu faço questão de que ela realmente seja assim vista, valorizada, porque ela tem realmente know-how para isso.